Fala galera, beleza? Meu nome é Álvaro Lendo e você está assistindo a Central Corintiana. Diego Costa foi oferecido ao Corinthians e também Anderson Talisca, será que ele vem para reforçar o Corinthians em 2021? Entenda essas notícias, chega mais e também inscreva no canal, ative o sininho das notificações e bora pro vídeo. Bem, tivemos a notícia hoje que Diego Costa, do Atlético Mineiro, foi oferecido ao Corinthians. Uma informação dada pelo GE, que diz que o Diego Costa foi oferecido ao Timão. Bem, o Diego Costa é muito caro, e o Corinthians e o Diego Costa foi oferecido mesmo ao Corinthians, mas o Corinthians ele pretende contratar um centroavante. Para a próxima temporada, mas que não seja tão caro, esteja livre no mercado. E Diego Costa, ele é um grande salário. Se ele chegasse com o salário que ele recebe no Atlético Mineiro, é maior do que o do elenco do Corinthians todo. Então, ele é um centroavante bom, mas muito caro. Eu acho que não devia vir também, porque ele já tem 33 anos. Ele é bom, muito bom de bola, mas é muito caro para reforçar o Corinthians. E mesmo assim o Corinthians ainda está na crise, então não era melhor trazer o Diego Costa. E também temos a notícia de que Anderson Talisca pode voltar ao futebol brasileiro. Especificamente teve uma especulação de jogar no Corinthians, é o investimento que o Corinthians quer fazer. Segundo a notícia do Samir Carvalho, do Café do Setorista, ele que é o alvo do Corinthians para centroavante em 2021, o alvo passeu 9. Essa notícia, segundo ele, o Samir, ele disse que o Corinthians depende de investidores, precisa só traria o Thales se tiver investidores atrás de ajudar nessa contratação. Se não tiver investidores, eles não vão tentar trazer o Thales, senão eles vão fazer essa tentativa para trazer o Anderson Talisca lá do Al Nassr. Ele está no Al Nassr da Arábia Saudita e tem uma possibilidade de vir para o Corinthians. Só depende desses investidores, senão não acontece. Eu acho que seria uma boa contratação, dependendo também se eles conseguissem a rescisão dele com o Al Nassr, ou para ele não, o Corinthians não gastar dinheiro com transferência. E aí, o que acharam do vídeo? Comenta aí embaixo. E também se inscreva no canal, ative o sininho das notificações. Tchau!